bem alto aqui. Quase 2.000 metros. Que show. Que bonito. Que bonito aqui, velho. Bastante chalé, olha ali. Em cima ali tem um. Bastante hotel. Olha que bonitinho. Tem um carro antigo ali nessa, dentro daquele negocinho. Hotel, alguma coisa. Bastante chalé. Bem bonitinho, Grindelwald. O que é que é? É. Aqui mesmo que eu vi, lembra que eles desceram. Aquilo deve ser pra quem quer ir pra... É ir pra um monte. A estação do monte lá. Deixa eu cair nesse então. Ah, que ar puro. Olha lá em cima. Tem neve. Tem neve lá do outro lado, tem neve bem ali, ó. Era aqui que a gente tava pensando em vir meio perto, lembra? Perto da neve. Olha ali, olha que lindo que tá aquela... Este é daqueles turísticos. Nossa, tá bonita lá em cima daquele mundo, tá vendo? Ali em cima também tem um pouco um resquício de neve. Bem bonitinha a cidade. Não tem. Uhum? Não tem internet. Não tem aqui? Caramba, estranho. Tem uns quantos montes aqui, né? Tem uns quantos montes aqui? Olha que bonito esse brasão, amor. Ah, tava um homem ali. Eu acho que ele vai para aquelas aldeias que estão mais para lá, ó. É, ó. Uma baita montanha ali, paredão. Eu quero trilhar pra lá. Aí já a bandeira do Brasil, da Grécia, da França, da Alemanha. Cadê de Portugal? Não tem. Não, deve ter no meio. Ó, tem da Argentina, da Suécia, Noruega. Tem todas, tem tudo menos da União. Tem todas as bandeiras da licença da União Europeia, mas... Até da União Europeia. Eu sei, mas... Mas aí da União Europeia inclui Portugal, não? Sim. 200 atrações aí, amor. Ó, a gente tá aqui em Grindelwald. Tem uns lagos aqui, já viu? Sim. O Interlake é que a gente veio até aqui, ó. É porque a gente tá vendo o mapa assim. Número 4. Olha lá, ó, parece um piquinho da neve lá em cima. Olha ali, amor. A neve já tá bem aqui já, ó. Tem bastante coisa pra fazer aqui. Mostra esse mapa aqui, amor. Abre só aqui pra eu só mostrar. A gente tem as geleiras, mas tem já a geleira ali pra frente. Tem a geleira, Grindelwald, tem o tobogã. Que não é tão caro, eu acho. Mas a gente tem que chegar lá. E geralmente pra chegar lá é que é complicado. Mas olha como é que é tudo cheio de neve lá em cima. É, o tobogã chega a 45 km por hora numa dessas paradas. E tinha também aquele de motinha, lembra? Só que eu não sei se é nessa aldeia aqui ou em outra. Olha ali que bonitinho, amor. Aquele urso ali grande. Olha aí, acho que pode ir jantando. Ah, não, coisa. Bem engraçado, se nada barato. Já viu, olha. Cuidado, meu urso. Olha, tem aqui a copa. Então, exatamente, era esses lagos aqui, só que isso aqui é Interlake, né? É. É os lagos lá pra trás. Não é? Olha aqui.
acervo de madeira. Aqui tem um Bambi. Aqui tem a Bambi. Aqui tem um senhorzinho tocando bagulhinho. Anger Grindelwald. Falando da montanha. Nossa, essas montanhas, né, são incríveis. Que lindo esse lugar. Eu sei. Boss Tilde. Christian Boss. Não dá pra chegar muito que tá água vazando. Olha as geleiras, amor. A gente tem que chegar lá, o nosso objetivo principal. O quê? Tô zoando. Nada. Ah, é? Eu entendi alguma coisa aí. Não, fala a tossir, né? Aham, amarelinha, né? Mas é privado, né? Ou é. Não, aquilo dele só tá falando que é sem saída. Acho que é só sem saída. 65 paus. É bem caro. Ah, é suíço, né? É, esse canivete é muito famoso. Nós vamos seguindo, mas tem muita lojinha com muito detalhe aqui, né? Tem. Bastante loja sofisticada e tal. Aqui também. Ai, que gritando. Quer fazer graça. Aí, ó. As corujinhas. Bonitinho. A ovelhinha ali. Sim. A gente é meio idiota. É, sempre tem. E bem, imagina isso aqui no inverno. O quanto de neve não deve cair aqui. Olha a coloração da árvore. Aham, no outono. Pô, é bonito pra caramba. Olha. Ah, o Juve Maltini. Pena que eu não posso comer, a garganta já tá toda estourada. Mas é tão bom. Quanto que será que é de Juve Maltini? 3,20. Ó, as florzinhas aqui. Os casacos de pele junto com açougue de coisa de queijo. Pô, essa é a primeira vez que eu vejo isso. Né? É, bem estranho. É tipo, compra... matou o bicho, faz o casaco e ainda vende carne. É, carro. Exatamente. Já sai cheirando carlinho. Uma atração bem ali em cima. Aquela parte de ferro lá. Que é aquela de você escorregar. É uma que aparece na maioria dos canais, essa aqui. Chega a 45 km por hora. Ah, 45 até a coisa não chega, né? Nesse aí eu não sei. Eu sei que tem um que é a estradinha aqui, que era aquela do triciclo. Essa do triciclo eu já sei que tem gente que caiu no barranco assim, no meio da grama. É, exatamente. Esse aí eu acho que é mais controlado. Olha lá, que lindo. Nossa, olha o tamanho daquela neve, amor. Ali tem um monte e ali tem um mini golf. Mini golf com umas cadeirinhas. Sim, ó. Os caras aqui é trilheiraço, fi. Ela vai assim, ó. Os caras vão aqui pra chegar em certos lugares que são pagos. Olha os bondinhos aqui. Em certos lugares. Esse aqui a gente pode pegar, ó. Tá aqui embaixo ainda. Ali um avocado. É. O pessoal gosta disso mais nos Estados Unidos, comer com comida. Nossa, olha lá, ó, a textura da neve, amor. Aí, já vimos, ó. Pena que tá tão longe. Dá o seu parecer, amor. Tá muito frio. Tá frio? Não, nem tá tão frio assim. Aqui já se vê bastante geleira. Olha que lindo, ó. Cheio de florzinha. Aquela casinha tá mesmo bonita. É um restaurante, parece, né? É um hotel. É. Olha essa. Esse hotel com a cascatinha ali. Nossa, é bem grande os paredões aqui. Tem várias montanhas. Que volta, né? De Grindelwald. Meu antigo. Aqui, ó, ele vende gelado, ó.
Olha que lindo. Cada foto, né? Os caras chegam lá em cima e tiram. Não é foto, é pintada. É pintado? É. Não, acho que é foto, amor. É foto que virou quadro. É? É. Olha que linda essas flores. Com aquele contraste lá de baixo. Ó. Ó, ali estão as atrações de Grindelwald, ó. É claro que se paga, né? Fazer o quê? Ó, então, olha a fila que tá lá com excursão. Ai, desculpa. Aí tem um mapa ali e você escolhe. Eu acho que 65 francos você faz tudo, eu acho. É um pacote. Tem um pacote, eu acho. Se não me falha a memória. Que carinha. Que bonitinho. A geleira lá. Nem com os preços e nem com as coisas, né? Não. Tipo, diz preço. Depois só diz 21 e 17. Olha lá, mas olha lá, ó. Mas tu vai entender. Putz, sabe. É isso. Mas... Tem que tomar baixo. Aí, já chegamos na neve. Ah, essa é a cerveja local. É a cerveja local, o pessoal que gosta de cerveja que ia gostar. A igreja ali. Sim. Finalmente uma igrejinha desses locais, né? Olha lá a geleira, amor. Caraca, que maneiro, velho. Olha a fonte ali. Fonte. Dá até pra lavar a maçã. É. Quer já comer uma maçãzinha? Ó, o negócio do Natal, olha. É, ó, a geleira é sinistra lá, ó. Nossa, tem muita neve. Que dá. Bastante hotel aqui. Uma fontezinha. Acho que tem outra fontezinha ali. A outra fontezinha bonitinha aqui. E aqui tem essa paradinha de tipo Natal, já viu? Ó, aqui já tem Montag 12 francos. Pizzeria. Diestang 16. Aqui já não tá tão mal. Olha os musgos aqui do inverno. Sim, pra duas pessoas, né? É. 1896 a 2020. Olha os ursinhos ali. Olha lá. Eu quero chegar lá, caramba. Eu quero ir perto da geleira. Amor, eu sempre quis chegar perto de uma geleira. Ali tem a igreja. Igrejinha aqui de Grindelwald. Lá, neve. Caraca, um cartão postal. Bem da hora essa igreja. Só não sei se ela é protestante ou católica. Tem cara de protestante. Isso ainda dá pra andar naquilo tudo, ó. Olha a geleira lá, velho. Que da hora, mano. Só não vai ninguém andar lá. Ah, não vai ninguém chegar lá, né? Vai chegar por outro lado, ó. Que da hora. O cerca is of Tretensia em um cemitério ali da igreja, amor. Ali, ó. Aqui uma fonte. Será que ela é potável? Deve dizer aí do lado, não? Fascina. Também não. Não é muito gelado, não? Eu achei que ia ser bem gelado. Uma igreja aqui, ó. Cara, que legal aqui, né, amor? Eu
Olha detalhes do telhado. Sério, eles tentaram escrever em inglês? Ajeita o bonezinho. Que legal, né? Olha só a estrutura da frente, bem antiga. Olha esses pilarzinhos. Parece até um jogo de xadrez, né? Aquelas pecinhas, alguns detalhes da pecinha de xadrez. Muito da hora. 795, será? Olha aqui. Não, a vista daqui é fenomenal. Você tá aqui na igreja e ali do lado aquela geleira sinistra ali. Esse botão verde aqui, eu não sei se é a entrada, mas vamos ver. Caramba, a porta é automática, cara. Você chega aqui, ó. Ah, o sensor aqui, ó. Pelo que se imaginava, já era uma igreja protestante mesmo. Aqui os banquinhos, né? Pô, mas é muito bonito aqui. Olha a visão da igreja. Tem um cemitério aqui. Deles. Acho que já dá pra essa vista aqui, cara. Vista da geleira. Bem conservado. Christian Almer. 1826-1898. Muito da hora. Olha o tamanho da. Não tem aqui. Lugar muito, muito bonito. Ali também outras, ó. Tem um monte, né? As pedras.